Será se sei vlogar ainda, meu Deus? Oh my God. Gente, bom dia! Eu tô aqui só aproveitando para dizer que tá um dia muito lindo hoje. E aí, eu vou vlogar pra vocês, porque hoje vai ser um dia que pode ser um dia bem legal. Eu tô pensando em mais tarde ir na piscina. Eu não sei se isso vai acontecer de fato. Porque eu tenho várias coisas para fazer. Então pode ser que eu não faça isso. Mas, enfim, eu tô aqui agora no computador, eu vou fazer daqui a pouco uma vitamina de abacate para eu tomar, porque tem um abacate que tá estragando. Inclusive, teve uma metade ontem que eu tive que jogar fora porque tinha estragado. Então eu vou fazer isso para aproveitar e tomar, e porque também é muito bom e aí dá uma sustentação, né? E agora já são tipo quase meio-dia. Eu comecei esse vlog agora porque eu acordei 11 horas, eu acordei tarde hoje. Acordei às 8, aí dormi, aí acordei de novo, aí dormi. Mas enfim, é isso, acompanhem esse dia comigo. Pode ser que aconteça várias coisas legais hoje, pode ser que seja só mais um dia normal. Mas sei que vocês gostam de acompanhar vlogs, independente de como sejam. Então, deixa o seu like aqui embaixo, entendeu? Comenta aí, se inscreve no canal se você não é inscrito. E é nóis, bora que let's. Que eu preciso começar a trabalhar agora e também fazer minha vitamina, né? Nossa, gente, eu não paro de ouvir essa música. Eu tava de boa, cheia de história. Eu tô tocando o dia inteiro aqui em casa. Meus vizinhos, eles devem ficar. Nossa, gente, que insuportável. Vitamina de abacate. Vou pegar um abacatinho aqui, que já tá bem no ponto. Se é que não passou já. Ai, tá perfeito, olha! Nossa, gente, tá lindo. Nossa, me deu até vontade de fazer, sabe o quê? Ir lá embaixo ver se eu acho um ovo pra fazer avocado toast. Não é avocado isso aqui, né? Mas que me deu vontade. Tô pensando em fazer isso, hein? Normalmente lá embaixo fica, tem um ovinho assim, eles deixam ovo. Nossa, tá perfeito, tá no ponto ideal. E eu jurando que ia ter passado do ponto já. Mas tá muito bom. Aí eu vou usar tudo, todo ele. Eu vou comer um abacate inteiro agora. Tipo, eu sei que é bem gorduroso e tal. Mas vai estragar se eu deixar assim. Então, vou colocar um pouquinho de açúcar. Porque eu também não sou fitness, né, gente? E leite! Uma super, ultra, mega, hiper receita, só que não. E é isso, gente. Tá pronto o sorvetinho. Agora é só bater. Tá pronto aqui. E eu realmente vou lá embaixo ver se tem ovo e queixinhos. Porque também tá acabando meu queijo. Daí eu já aproveito e vejo se tem alguma coisa lá pra gente. Nossa, e as minhas máscaras descartáveis, elas estão acabando. Tem mais uma, eu vou ter que colocar ela agora, porque ela é a única limpa que eu tenho aqui. Aí tem que levar no celular, porque esse celular eu não pago lá embaixo as coisas. Eu já fiz um foi pelo condomínio aqui, pelo mercadinho do condomínio, tá? Pra quem quiser ver, é só acessar aí os últimos vídeos do canal, que é bem recente, inclusive. E ai, gente, eu fiz umas compras na Adidas. Olha isso aqui. Essa calça perfeita. Parece que você não tá usando nada, gente. Ela é muito levinha. Sério. Agora eu vou virar girl from Adidas. E as pessoas vão ter que me aturar e me aceitar assim. Porque, nossa, muito bom mesmo. Não tem música hoje no elevador, gente? Não tem música hoje no elevador. Fui tombada, tombadíssima. Não tem ovo. Chateada. Tô arrasada. Poxa, gente. Eu tô arrasada. Queria muito que tivesse um ovo. Eu fui tombada. Não tem ovo. Eu ia pegar um queijo. Mas aí, se eu pegar o queijo aqui, é melhor eu pedir. Tipo assim, pensei, vou pedir um wrap então. Só que se eu ia pegar o queijo aqui e ia pedir o ovo no wrap. Só que se eu peço só o ovo no wrap, não dá R$ 30 a compra. Se bem que com os preços de hoje em dia eu não duvido nada. Mas assim, eu assino Rappi Prime, né? Daí se eu peço R$ 30 de coisa, eu não pago frete.
E se eu peço menos que R$ 500, eu pago o frete. Então eu prefiro pedir tudo no Rappi e não pagar o frete. Acabei de fazer meu pedido, vai vir ovo, queijo e meme de amendoim. Coisitas. Mas aí eu vou tomar vitamina já, porque eu tô com fome. Eu quero que me dê uma substância. Mas vitamina de abacate sempre fica meio mousse, né, gente? Será que eu coloquei pouco leite de novo? Se eu colocar mais leite aqui, vai dar pra ter criança. Eu te pergunto, você não me responde. O que será que tá acontecendo com o sistema? Esse mão sujo. Responsabilidade. Agora que a gente já falou sobre responsabilidade, que a gente já entendeu que tá tudo nas nossas mãos, né? Que é a gente que determina como a gente vai agir com relação ao que acontece na nossa vida, independente de a gente achar que aquilo não é nossa culpa, porque a gente tem que tomar responsabilidade, a vida é nossa e a gente tem que tentar ter a nossa vida sob controle. Most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't Gente, we are the champions, my friends. Olha o que eu tenho. Ah! Meu café da manhã. 1:30 da tarde, 2 horas da tarde já. Mas realmente consegui fazer, ó. A gente tem ovo mexido com queijo, a gente tem abacate cortadinho e um pãozinho. Tudo pra todos. Eu não sei como eu me deixei cair nesse golpe, gente. Boa noite. Agora são 1:37 da manhã, tô falando com a Ilha. Que tá fazendo o maior escândalo com esse microfone dele. E... Você tá aparecendo o blog? Sim. E aí eu surtei, gente, tô me associando ao Sam's Club. Basicamente isso aconteceu 1:30 da manhã, porque eu entrei no aplicativo querendo comprar um doce pra comer, pra pedir amanhã. E aí quando eu vi, tava virando o sócio do Sam's Club. Tropecei e caí no Sam's Club, sabe? Aí agora eu quero comprar, aí eu tô comprando doce, ó. Amanda e o Lucas... influenciado. Porque lá na casa da Mônica e do Lucas tem vários docinhos. Aí agora, quando eles vierem aqui, né? Porque eles nunca vêm aqui, também vai ter. Mas vai ser outros. Pra diferenciar, né? Pra não copiar tudo. Enfim, gente. A noite de hoje foi legal. Eu tomei banho, ó. Troquei de roupa, como vocês podem estar vendo aqui nessa parte do vídeo. Tem que provar, né? Porque tem umas youtubers que não gostam. Tem umas youtubers que não gostam também. Brincadeira, YouTube, tô só te zoando mesmo. Leva na esportiva. E é isso, gente. Eu vou encerrar o vlog por aqui, porque esse foi o dia de hoje. Era pra ter coisa mais interessante. Teve coisa mais interessante. Mas eu sei que vocês vão gostar mesmo assim. Ai, que susto, ouvi um barulho. Achei que era aqui no telefone. Mas é isso, gente. Se inscreve no canal pra não perder os próximos vídeos. Deixa um like se você gostou. E comenta aqui o que você achou. Um beijo, se cuidem. Tchau. Dá tchau, William. Tchau.